Famílias inteiras foram assistir ao filme. A gente quer assistir na estreia, mas não deu, vamos ver hoje. Eu acho que a história vai ser emocionante, né? Vai contar mais coisas da vida dele e estou super empolgada para me ver, né? O que, que vai acontecer. Este grupo, com mais de 20 pessoas, também fez questão de prestigiar o filme na mesma sessão. E eu espero que não só nós que estamos aqui para assistir, mas que todas as outras pessoas também tirem algo de proveitoso nesse conteúdo. Muita coisa vai ser contada, esclarecida. Eu não sabia. Coisas que eu não sabia, fiquei sabendo agora, vendo o trailer do filme. Né? Muita gente aproveitou o feriado prolongado para ver Nada a Perder. Cine biografia do Bispo Edir Macedo, líder da Igreja Universal e dono da Record TV. Você é o meu menino. Lindo. Entre tantos grupos que a gente encontrou aqui no cinema, teve um que chamou a atenção. Eles são índios da tribo Caiapó do Sul e vieram para Goiânia só para assistir o filme. Uma experiência bem clara que a gente tem a se passar para a nossa comunidade. Eles assistiram o filme e ficaram muito felizes de assistir esse filme pela primeira vez. Sessões ficaram lotadas. O filme Nada a Perder continua em cartaz nos principais cinemas de Goiânia.